Ai nomi do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Bendizemos o teu nome, Mãe do céu, Virgem Maria. Bendizemos a por Filho, o teu Filho Salvador. A que vimos, Mãe querida, consagrar-te o nosso amor. A que vimos, Mãe querida, consagrar-te o nosso amor. Queridos irmãos peregrinos, sejais todos bem-vindos. E mais uma vez, encontramos-nos aqui neste lugar sagrado, onde apareceu a Nossa Senhora aos três pastorinhos. Estamos no mês de julho, em que nos lembremos a terceira aparição da Nossa Senhora, em que ela disse às crianças, e as crianças tiveram uma visão do inferno, e a Nossa Senhora lhes pediu a consagração de Rússia ao seu Imaculado Coração, para que a Rússia se converta e não espalhe os seus erros pelo mundo. Assim também lhes pediu, sacrificai-vos pelos pecadores, e dizei muitas vezes, e em especial quando fizerdes alguns sacrifícios, ó Jesus, e por vosso amor, pela conversão dos pecadores, em reparação pelos pecados cometidos contra o Imaculado Coração de Maria. Convido-vos então a rezarem conosco o Santo Rosário, a honra e louvor a Nossa Mãe do Céu. Neste ano pastoral, o Santuário também nos convida a meditar sobre o tema Maria levantou-se e partiu apressadamente. Este tema está intimamente ligado ao tema da Jornada Mundial de Juventude a Lisboa, que está a prestar a iniciar nos próximos dias de 1 a 6 de janeiro, de agosto. E um apelo e um convite para nos olharmos na atitude de Maria, que após a Anunciação se pôs a caminho, sentindo a necessidade de colocar-se ao serviço dos outros. Ao rezarmos o Santo Rosário, acompanhamos os jovens com a nossa oração, unidos pelas intenções do Papa Francisco, pelo bom êxito da Jornada Mundial de Juventude e pela sua visita aqui a Fátima. Lembremos todos os jovens do mundo inteiro que irão participar nesta jornada, por aqueles que estão em viagem e caminho para chegar aqui em Lisboa. Pedimos a proteção e a ajuda da Nossa Senhora para que os acompanhe, assim como alegria, possam viver o apelo do Papa na sua mensagem que diz experimentar a alegria do encontro com Deus e com os irmãos e irmãs. Pois o Papa Francisco ainda os apelou, o tempo de nos levantarmos e agora, levantemo-nos apressadamente. E como Maria, levemos Jesus dentro de nós para comunicar a todos. Então, unidos com todos os jovens, no seu coração e numa sua alma, rezemos o Santo Rosário e meditemos os mistérios gozosos. I would like also to invite all the youth, the young people who are gathered here today, to pray united with us the prayer of Hour of Reparation. We are going to pray this rosary to pour the good on the success of the World Youth Day, united with the Holy Father and for peace. O primeiro mistério gozoso, contemplemos e meditemos a anunciação do anjo a Nossa Senhora. Eu sou a serva do Senhor, faça-se em mim segundo a vossa palavra. Maria descobre a vontade de Deus e abraça na totalidade. Maria e Senhora da Aceitação,
da confiança, da entrega, do abandono permanente em Deus. O Papa Francisco dizia: Maria é o grande modelo para uma igreja jovem que deseja seguir Cristo com frescor e docilidade. Oferecemos esta dezena pelos jovens que se sentem chamados para uma vida de especial consagração, para que não hesitem a dizer sim ao convite de Deus. Pai nosso que estais no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Ó Maria concebida sem pecado, ó meu Jesus, perdoai-nos, livrai-nos do fogo do inferno. Para o céu, principalmente as que mais precisarem. Nossa Senhora do Sim, maravilha, Virgem Mãe, cuida Maria de mim, e que eu diga sim também. Chamou o anjo de Deus, Maria, não tenhas medo, serás mãe do Filho Eterno, e
vos ha revelado segredo. Nossa Senhora do Sim, maravilha, Virgem Mãe, cuida Maria de mim, é que eu digo sim também. Neste segundo mistério, meditemos a visita de Nossa Senhora à sua prima Santa Isabel. Maria e mãe atenta, na visitação à sua prima Isabel, ela fez uma ação. Ela pôs-se a caminho ao encontro de quem necessita. Maria, como mulher de caridade e mulher missionária, ela sentiu-se chamada e tem pressa para levar Cristo aos outros como peregrina. Oferecemos esta dezena para que os jovens, olhando para o exemplo de Maria, sejam capazes de renunciar a si próprio, se entusiasmem e se comprometem para levar o Evangelho vivo de Cristo ao próximo. Pai nosso, que estais no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. Dios te salve María, llena eres de gracia, el Señor es contigo, bendita tú entre todas las mujeres, y bendito es el fruto de tu vientre Jesús. Dios te salve María, llena eres de gracia, el Señor es contigo, bendita tú entre todas las mujeres, y bendito es el fruto de tu vientre, Jesús. Dios te salve, María, llena eres de gracia. El Señor es contigo. Bendita tú entre todas las mujeres. Y bendito es el fruto de tu vientre, Jesús. Dios te salve María, llena eres de gracia, el Señor es contigo, bendita tú entre todas las mujeres, y bendito es el fruto de tu vientre Jesús. Dios te salve María, llena eres de gracia, el Señor es contigo, bendita tú eres entre todas las mujeres. Y bendito es el fruto de tu vientre, Jesús. Dios te salve, María, llena eres de gracia. El Señor es contigo. Bendita tú entre todas las mujeres. Y bendito es el fruto de tu vientre, Jesús. Dios te salve María, llena eres de gracia, el Señor es contigo, bendita tú entre todas las mujeres, y bendito es el fruto de tu vientre Jesús. Dios te salve María, llena eres de gracia, el Señor es contigo, bendita tú entre todas las mujeres. Y bendito es el fruto de tu vientre, Jesús. Dios te salve, María, llena eres de gracia. El Señor es contigo. Bendita tú entre todas las mujeres. Y bendito es el fruto de tu vientre, Jesús. Dios te salve María, llena eres de gracia, el Señor es contigo, bendita tú entre todas las mujeres, y bendito es el fruto de tu vientre Jesús.
Dios te salve María, llena eres de gracia, el Señor es contigo, bendita tú entre todas las mujeres, y bendito es el fruto de tu vientre, Jesús. Gloria al Pai, al Figlio y al Espíritu Santo. O Maria concebida sem pecado, o meu Jesus, perdoai-nos e livrai-nos do fogo do inferno. Feliz és tu porque acreditaste que havia de cumprir-se o que te foi dito da parte do Senhor. Feliz és tu porque acreditaste. A minha alma glorifica o Senhor. E o meu espírito se alegra em Deus, meu Salvador. Feliz és tu porque acreditaste que havia de cumprir-se o que te foi dito da parte do Senhor. Feliz és tu porque acreditaste. Neste terceiro mistério gozoso, contemplemos o nascimento de Jesus em Belém. A maior maravilha da vida de Nossa Senhora foi exatamente ser Mãe de Deus, a Virgem Maria e a mulher com coração de pobre, pois assumiu uma vida pobre e humilde. Hoje, o anúncio do Evangelho de Alegria desafia-nos a ir às periferias para continuar a anunciar a Boa Nova. O Papa Francisco diz assim aos jovens: onde nos envia Jesus? Não há fronteiras, não há limites. Ele envia-nos a todos. O Evangelho não é para alguns, mas para todos. Oferecemos esta dezena para que os jovens saibam conservar no seu coração o espírito de pobreza e humildade de Maria. Pai nosso, que estais no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne e benedetto è il frutto del tuo seno, Gesù. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne e benedetto è il frutto del tuo seno, Gesù. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne e benedetto il frutto del tuo seno, Gesù. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne e benedetto il frutto del tuo seno, Gesù. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne e benedetto è il frutto del tuo seno, Gesù. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te.
Tu sei benedetta fra le donne e benedetto il frutto del tuo seno, Gesù. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne e benedetto il frutto del tuo seno, Gesù. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne e benedetto il frutto del tuo seno, Gesù. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne e benedetto il frutto del tuo seno, Gesù. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne e benedetto il frutto del tuo seno, Gesù. Della nostra morte. Amen. Gloria al Pai, al Figlio e allo Spirito Santo. O Maria concepita senza peccato. O mio Gesù, perdonai-nos e livrai-nos do fogo do inferno. Neste quarto mistério, contemplemos a apresentação do Menino Jesus no templo. A Virgem Maria, e mãe e mulher de total entrega, obediente às leis de Deus. Ela quis bem a todos porque cumpriu o mandamento de Deus. Ofereceu seu filho ao templo, à luz dos povos, pois ele continua a manifestar-se hoje aos corações humildes, afáveis e generosos, que se deixam surpreender pelo encontro com Cristo a partir dos acontecimentos do cotidiano. Pensamos neste mistério a Nossa Senhora, que nos tome nos seus braços e nos ofereça a Jesus, porque para que ele nos ofereça ao Pai. Oferecemos esta dezena por todos os jovens, para que sejam sempre cada vez mais instrumento de paz e de luz para o seu próximo. E rezemos também pelos seus familiares. Pai nosso, que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee.
Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Gloria al Pai, al Figlio e al Spirito Santo. O Maria concepita senza peccato. O mio Gesù, perdoai-nos e livrai-nos do fogo do inferno. Totus tuus, Maria. Mater Ecclesiae, totus tuus, Maria. Totus tuus, Maria. Totus tuus, Maria. Mater Christe, Mater Ecclesiae, totus tuus, Maria. Os jovens, por que fazem o futuro? Em vos encontra sempre as águas vivas. Em vós encontram sempre Jesus Cristo, e em Cristo deles nasce o mundo novo. Totus tuus, Maria. Totus tuus, Maria. Mater Christi, Mater Ecclesiae. Totus tuus, Maria. Neste quinto mistério, contemplemos a perda e o reencontro do menino Jesus no templo. Maria e José perderam Jesus, mas não desistiram de o procurar até o encontrarem. Quantos momentos de angústia e de ansiedade perturbaram o coração de seus pais por aquele desaparecimento. Mas, apesar da angustiosa e dolorosa experiência, Maria e José procuraram Jesus com presteza, sempre fiéis à oração, até encontrar.
Também hoje, muitos de nós perdemos Jesus nas dificuldades e tentações. Peçamos ao Senhor, por intermédio de Nossa Senhora, a graça de seguirmos sempre com entusiasmo os ensinamentos de Jesus. Ofereçamos esta dezena pela conversão dos pecadores, especialmente pelos jovens que são perdidos pelos caminhos da vida, cuja vida se tornara uma cruz para os seus familiares. Pai nosso, que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. നന്മനിറഞ്ഞ മറിയമേ നിനക്ക് സ്തുതി കർത്താവ് അങ്ങയുടെ കൂടെ സ്ത്രീകളിൽ അങ്ങ് അനുഗ്രഹിക്കപ്പെട്ടവളാകുന്നു അങ്ങയുടെ ഉദരത്തിൻ ഫലമായി ഈശോ അനുഗ്രഹിക്കപ്പെട്ടവനാകുന്നു നന്മ നിറഞ്ഞ മറിയമേ നിനക്ക് സ്തുതി കർത്താവ് അങ്ങയുടെ കൂടെ സ്ത്രീകളിൽ അങ്ങ് അനുഗ്രഹിക്കപ്പെട്ടവളാകുന്നു അങ്ങയുടെ ഉദരത്തിൻ ഫലമായി ഈശോ അനുഗ്രഹിക്കപ്പെട്ടവനാകുന്നു നന്മ നിറഞ്ഞ മറിയമേ നിനക്ക് സ്തുതി കർത്താവ് അങ്ങയുടെ കൂടെ സ്ത്രീകളിൽ അങ്ങ് അനുഗ്രഹിക്കപ്പെട്ടവളാകുന്നു അങ്ങയുടെ ഉദരത്തിൻ ഫലമായി ഈശോ അനുഗ്രഹിക്കപ്പെട്ടവനാകുന്നു നന്മ നിറഞ്ഞ മറിയമേ നിനക്ക് സ്തുതി കർത്താവ് അങ്ങയുടെ കൂടെ സ്ത്രീകളിൽ അങ്ങ് അനുഗ്രഹിക്കപ്പെട്ടവളാകുന്നു അങ്ങയുടെ ഉദരത്തിൻ ഫലമായി ഈശോ അനുഗ്രഹിക്കപ്പെട്ടവനാകുന്നു നന്മ നിറഞ്ഞ മറിയമേ നിനക്ക് സ്തുതി കർത്താവ് അങ്ങയുടെ കൂടെ സ്ത്രീകളിൽ അങ്ങ് അനുഗ്രഹിക്കപ്പെട്ടവളാകുന്നു അങ്ങയുടെ ഉദരത്തിൻ ഫലമായി ഈശോ അനുഗ്രഹിക്കപ്പെട്ടവനാകുന്നു നന്മ നിറഞ്ഞ മറിയമേ നിനക്ക് സ്തുതി കർത്താവ് അങ്ങയുടെ കൂടെ സ്ത്രീകളിൽ അങ്ങ് അനുഗ്രഹിക്കപ്പെട്ടവളാകുന്നു അങ്ങയുടെ ഉദരത്തിൻ ഫലമായി ഈശോ അനുഗ്രഹിക്കപ്പെട്ടവനാകുന്നു നന്മ നിറഞ്ഞ മറിയമേ നിനക്ക് സ്തുതി കർത്താവ് അങ്ങയുടെ കൂടെ സ്ത്രീകളിൽ അങ്ങ് അനുഗ്രഹിക്കപ്പെട്ടവളാകുന്നു അങ്ങയുടെ ഉദരത്തിൻ ഫലമായി ഈശോ അനുഗ്രഹിക്കപ്പെട്ടവനാകുന്നു നന്മ നിറഞ്ഞ മറിയമേ നിനക്ക് സ്തുതി കർത്താവ് അങ്ങയുടെ കൂടെ സ്ത്രീകളിൽ അങ്ങ് അനുഗ്രഹിക്കപ്പെട്ടവളാകുന്നു അങ്ങയുടെ ഉദരത്തിൻ ഫലമായി ഈശോ അനുഗ്രഹിക്കപ്പെട്ടവനാകുന്നു നന്മ നിറഞ്ഞ മറിയമേ നിനക്ക് സ്തുതി കർത്താവ് അങ്ങയുടെ കൂടെ സ്ത്രീകളിൽ അങ്ങ് അനുഗ്രഹിക്കപ്പെട്ടവളാകുന്നു അങ്ങയുടെ ഉദരത്തിൻ ഫലമായി ഈശോ അനുഗ്രഹിക്കപ്പെട്ടവനാകുന്നു നന്മ നിറഞ്ഞ മറിയമേ നിനക്ക് സ്തുതി കർത്താവ് അങ്ങയുടെ കൂടെ സ്ത്രീകളിൽ അങ്ങ് അനുഗ്രഹിക്കപ്പെട്ടവളാകുന്നു അങ്ങയുടെ ഉദരത്തിൻ ഫലമായി ഈശോ അനുഗ്രഹിക്കപ്പെട്ടവനാകുന്നു Gloria al Pai, al Figlio e allo Spirito Santo. O Maria concepita senza peccato. O mio Gesù, perdoai-nos, livrai-nos do fogo do inferno. Cantemos alegres a uma só voz. Francisco e Jacinta, rogai por nós. Cantemos alegres a uma só voz. Francisco e Jacinta, rogai por nós. Caminhantes neste mundo, ajudai-nos cada dia. A viver sempre seguros sob o manto de Maria. Cantemos alegres a uma só voz,
Francisco y Jacinta, rogai por nos. Como as tres Ave Marias finais, terminemos a nossa oração mariana e oferecemos pelas intenções do Santo Padre, pela paz do mundo e por todos os doentes, e as intenções recomendadas neste santuário. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Mãe da Igreja, Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Rainha da paz, Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Rainha da família, salve Rainha, Mãe de Misericórdia, vira doçura e esperança nossa salve. A vós bradamos os desgraçados filhos de Eva, a vós suspiramos gemendo e chorando neste vale de lágrimas. Ela, pois, advogada nossa, esses vossos olhos misericordiosos a nós volvei. E depois deste mistério nos mostrai, Jesus. Bendito o fruto do vosso ventre, ó clemente, ó piedosa, ó doce Virgem Maria, rogai por nós, Santa Mãe de Deus, para que sejamos dignos das promessas de Cristo. Amém. Renovamos a nossa consagração a Nossa Senhora. Ó Senhora minha, ó minha Mãe, eu me ofereço todo a vós em prova de minha devoção para convosco. Vos consagro neste dia os meus olhos, os meus ouvidos, a minha boca, o meu coração, inteiramente todo o meu ser. E porque assim sou vosso incomparável Mãe, aguardai-me e defendei-me como coisa propriedade vossa. Lembrai-vos que vos pertenço, terna Mãe, Senhora nossa. Aguardai-me e defendei-me como coisa própria vossa. Dai-nos a bênção, ó Virgem Mãe, Senhor seguro do sumo Pai, dai-nos a bênção, ó Virgem Mãe, Senhor seguro do sumo Pai. Sois nossa vida, sois nossa luz, ó Mãe querida do meu Jesus. Sois nossa vida, sois nossa luz, ó Mãe querida do meu Jesus. Dai-nos a bênção, ó Virgem Mãe, Senhor seguro do sumo Pai. Dai-nos a bênção, ó Virgem Mãe, Senhor seguro do sumo Pai. Vamos embora deste local e lembremos de ser sempre almas reparadoras. Rezar o que a Nossa Senhora pediu aqui. Rezai o terço todos os dias pelos pecadores, porque ninguém reze por eles. E ao sairmos deste local, não esqueçamos também de rezar
pelos jovens e pelo Santo Padre, pelo bom êxito do Dia Mundial de Juventude. Seja louvado nosso Senhor Jesus Cristo. Em nome do Pai, do Filho, do Espírito Santo. Amém.